por exemplo, por que que o alarme de incêndio, né, ele aciona? Né? Acionou porque está tendo fogo em algum lugar. Então, ele acionou. Então, qual que é ali a nossa atitude? É procurar a equipe responsável, chamar os bombeiros, né? Tentar, de alguma forma, auxiliar ali e resolver aquela situação do incêndio. Então, o alarme do incêndio serve para isso, né? É chamar a nossa atenção a determinadas ações, né? Nesse caso, ações de proteção. Então, o nosso sistema nervoso, ele age também, e psíquico, age da mesma forma.